É isso aí, vocês sabem festejar, não é? Muito bom, muito bom. Mas não se sentem porque as cadeiras já não estão aí. Vocês estão escuros, mas vocês vão cair. Já mandámos tirar as cadeiras todas. Vá lá, esta vai ser a nossa última cantiga desta noite. Então vamos curtir essa musiquinha bem soltos, hein? Queria agradecer imenso a vossa presença aqui esta noite, esta afluência fantástica dos amigos e dos fãs. Muitíssimo, muitíssimo, muitíssimo obrigado. Obrigada a todos os amigos e músicos, colegas aqui presentes. Obrigada pelo feeling, hein? Estamos todos juntos. Queria pedir o vosso aplauso ao Mário Ângelo no som de frente, ao Zé Vi no som de palco, à Cádia nas luzes, ao Vasquinho e ao Júnior, nossos assistentes de palco, e a toda a equipa da Puro Áudio da FX. Obrigada. Obrigada, São Jorge. Obrigada pela flor. Pitch.
Uh-huh.